gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games. É, rapaziada, nós estamos aí no Euro Truck Simulator, na sua versão 1.35 oficial aí, né? Estamos na nossa série Oiapoque Chuí, simulação extrema dentro do mapa Eabus. É, rapaziada, e vamos aí no 13º capítulo aí da nossa série, é, finalizando aí a nossa quarta viagem, tá, galera? Então nós já fizemos aí... No capítulo anterior, nós saímos de... Lembrar que deu até branco na cidade, né, gente? Itaguaí, isso, lá no Rio de Janeiro. Estamos aqui em... Rapaz, você lembra onde é que a gente tá? Opa, perdi. Olha lá. Cadê? Isso, aqui nós estamos aqui em Tatuí. As proximidades tem. Entre Tatuí e Botucatu, tá, galera? Então nós vamos continuar aqui, nós estamos no Graal aqui. Vamos continuar nossa viagem. Nós paramos até muito tempo, porque eu saí, na hora que eu voltei já estava noite. Rapaz, não, tava escurecendo, escureceu rápido demais. Então vamos embora. Vamos lá, pegar nossa viagem. Lembrando a você que está assistindo esse vídeo agora, nós temos mais 12 capítulos anteriores a esse, tá? Nós estamos aí com essa série dentro do mapa Eabus. Vou baixar o volume desse. O retorno tá alto aí. Nós estamos dentro do mapa Eabus, tá, galera? E estamos com destino aí, nós saímos de Oiapoque, lá no Pará, no extremo norte do nosso país aí. E estamos aí, com destino a Chuí, no extremo sul do nosso país. Então, nós estamos aí... Calculando uma nova rota. Olha, onde é que eu esbarrei? Deu pra esbarrar, não? Onde é que eu esbarrei? De novo? Ah. E o que acontece, galera? Do jeito que eu saí com o ônibus lá, eu vou chegar a Chuí com ele. Eu não tô dando manutenção no ônibus. Dando aquela manutenção no ônibus, sabe? Mas a curva aqui é fechada, né, rapaziada? Esqueci que eu não tô de caminhão. Então a gente vai chegar somente abastecendo até Chuí. Eu quero ver quanto de dano nós vamos chegar lá em Chuí. Até então tá com 25% de dano. 25% ou 26% agora, que eu esbarrei ali, né? Deve ter uns 26% agora. Essa pista de bom. Inglês é uma piada, rapaziada. Vambora, vamos lá. Nós vamos voltar aí pro nosso destino, pra nossa viagem. Vamos finalizar essa quarta viagem, tá, galera? Desse 12º capítulo. Vai, esse farol. Pegar farol não dá, né, Laura? Então a gente vai finalizar aí. E se der tempo, a gente começa a próxima viagem ainda nesse capítulo, gente. Porque eu quero chegar a Chuí com 15 capítulos. Esse aqui é o 13º. 13º. E é chão que nós andamos. Lembrando que no último capítulo, no final do vídeo, eu vou estar fazendo a rota pelo mapa para ver a distância que nós andamos, tá, gente? Tantos quilômetros nós andamos total aí que eu já perdi as contas. Eu perdi as contas, vocês acreditam nisso? Nas minhas contas, tá dando mais 6 mil já. Mais de 6 mil quilômetros aí, que já rodou, né? Mas tem que fazer as continhas lá direitinho, né? E hoje não tá chovendo, pelo menos à noite, né? Não tá chovendo, né? São 19 horas aqui no jogo. O tempo todo durante o dia choveu. Hoje
Nessa viagem, a gameplay já não tá chovendo. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Tá bom, Fernando, eu pego. Pegue a saída à direita. Gente, sobre o ônibus aí, esse é o Roma Mascarella 370 para quem tá chegando. Nossa senhora, esse defeito do ônibus tá bravo, tá morrendo de novo. Não tô gostando desse negócio, não. E ninguém vai embora, né? Voltando ao que eu tava falando, eu até vi o que eu tava falando. Ah, tá, sobre o Roma Mascarella. À direita. Esse ônibus ele vem com mapa, então eu escolhi ele porque ele veio com mapa, prepare-se galera, pra ficar mais fácil o pessoal julgar, tá? Mas eu tô com a viagem aí também com os carros aí vire do Passato. À direita. Os ônibus aí do Passato. Rapaz, que escuridão que esse lugar, velho. Fora o alto aqui que são nossa mágoa. Chegando em Avaré. Avaré ou Avaré? Passar devagar aqui que eu tô mania de fechar que eu tô passando, rapaz. Usei bem, né? Dormindo ali já no posto. Gente, aproveitar aí mais uma vez aí, convidar você que não é inscrito ainda no canal a se inscrever no nosso canal aí, galera. E você deixa clicar no sininho para receber todas as notificações aí, né? Ajuda demais aí o canal. Vou falar Avaré, Avaré é descoberta. Não sei se é Avaré, se é Avaré. Gente, aproveitar o embalo aqui, eu queria que, né, sugestão de vocês aí para a próxima série que nós vamos lançar aí de viagens. Em qual mapa vocês querem que a gente está trazendo essa série? Então, eu queria que pedir para vocês aí a opinião aí para a próxima série.
Até então tem uma de do Iabus, nós vamos sair do Rio de Janeiro e vamos até o Peru, né? A gente tá pra fazer essa daí. Tem uma que o Jefferson, acho que é Jefferson Souza, inscrito do canal, e pediu, até comecei a fazer, ainda não terminei. É sair lá de Maceió até Uberaba. Acho que é isso mesmo, até Uberaba. Com um ano de dois andares com aviação Real Expresso. Agora dá pra fazer, porque agora eu tenho um ano de dois andares que tem Real Expresso, né, galera? Eu fui lá correr atrás e consegui comprar o ônibus do Fossato G7-1800DD. Inclusive, eu sou apaixonado com esse ônibus, né, galera? Sou muito apaixonado. Gente, eu sou apaixonado com os mods do Fossato. Muito bacana, tô gostando demais. A atualização vem rápido, não demora. Então, eu indico muito aí o Fossato, que tá aí em cima no card pra vocês aí, o link dele aí, do canal dele aí, beleza? Eu indico aí o canal do Fossato pra vocês comprarem e adquirirem mod de ônibus, de caminhão, de reboque. É, inclusive até lançou há pouco tempo mais um ônibus aí. Então, gente, entra lá no site lá do Fossato lá e adquira, compra aí. Beleza? É, esse trechinho aqui, não sei se tô com medo de cortar aqui e vir um carro ali. Vamos tentar. Uma sorte cortar os carros ultimamente. Olha lá o que eu disse. O ônibus vai e morre lá no lugar que tem a pista, né, Didi? Aí eu vou e bato e causo mais dano pro carro, né? Olha lá, 29, tá 26, agora tá 29. Ah, ninguém merece. Gente, estamos no estado do Paraná. No estado do Paraná aí já. Passando a divisa do estado de São Paulo com o estado do Paraná ali. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Tem 295 km pra gente tá chegando ao nosso destino aí, galera. Então, vamos tentar finalizar essa viagem aqui. Tem 14 minutos de gravação, né? Então, gente, já estamos na região sul do nosso país, hein? Estamos na região sul, então nós já passamos aí pela região norte, região nordeste, região sudeste, agora nós estamos na região sul, já nos três últimos estados aí, a gente está chegando ao Chuí, na Chuí, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Nós vamos para lá, né? Estamos chegando aí a região sul, então, gente, estamos quase chegando ao nosso destino final. Será que vamos conseguir viagem de Chuí, galera? Será que nós vamos batendo lata para Chuí?
Eis a questão. Então vamos lá. Pensamentos e pensamentos só na nossa cabeça. Gente, muito bacana, adorei, tô adorando demais fazer essa série. Primeiro que eu tô descobrindo lugares que ainda não passei no mapa. São lindos, lindas paisagens, muito bacana aí. Mais uma vez eu quero parabenizar aí a toda a equipe do Mapa EA, né, ao Restanho, ao Fabiano que se dedica também nas edições aí, né? E os demais membros do Mapa EA aí, tá? Inclusive até os webtesters, né? Os beta testers, quer dizer, beta testers aí. Parabenizar todo mundo aí. Metade de combustível, tá beleza. 40% de dano, né? Ninguém merece, né, velho? É, depois que bater, para de morrer, pelo menos, né? Que subidinha é essa, gente? Tudo que sobe vai ter que descer uma hora, né, galera? Próximo ao município de Ortigueira, lá do Paraná. Siga em frente. Thank you.
cortar o colega de trabalho da São Geraldo. Siga em frente. Hoje São Geraldo é da Gontijo, né, galera? Pertence a Gontijo hoje. Prepare-se para virar à esquerda. Chegando na BR-376, galera. Saindo a 153 agora aqui. Vire à esquerda. Vire à esquerda, sim. Não dá pra ver nada, mas parece que não vem nenhum farolzinho, só que não vem ninguém, né? Agora eu vi farola. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Isso, gracinha. Morre em plena curva, bola de fica duro. Esse Laura, esse Laura, esse Laura. É, gente, menos de 30% de dano até agora, né? Faltando aí 3 estados pra gente cortar ainda. Finalzinho do vídeo que eu vou medir também aqui, ó. Quantos quilômetros ainda falta pra chover ainda, tá, galera? Lá em... Itaguaí tá faltando mil e poucos quilômetros, 1.800 parece. Vai ver agora que daqui onde a gente tá, aqui no estado de Santa Catarina, ou do Paraná, perdão. Vamos aqui, pedágio caro, hein, galera? R$53, pedaginho de nada. 600 motores de ônibus, Prudentópolis à frente, galera. Estamos chegando aí, mais uma cidade aí, essa descoberta aí.
63 km pra gente chegar, galera. Finalizarmos a nossa quarta viagem. Uma hora da manhã, previsão de chegada aí é 1h57, 1h05, né, agora, né, exatamente no jogo, tá, galera? Então aí, 54 km faltando. Siga em frente. Isso, gracinha, mata de vergonha. Trecho sinuoso, uma subida, uma serra, né? Pega, tô na curva. Sabe que eu elogiei que não tava morrendo, agora tá morrendo toda hora. Galera, estamos chegando aí ao nosso destino. Desde já, já quero agradecer a você que tem acompanhado a nossa série aí, tem acompanhado nossos gameplays aí no canal também, e você que já se inscreveu, muito obrigado pela sua inscrição aí, tá? Guarapuava à frente, galera. Então, já agradeço você pela companhia e pela audiência. Gente, se você ainda não é inscrito, mais uma vez eu convido você a se inscrever no nosso canal aí. Clica no sininho aí para receber notificação. Isso ajuda demais o canal, gente. Ajuda demais. Eu peço muito a vocês, com o maior carinho, que se inscrevam no nosso canal aí, beleza? Se você ainda não é inscrito. E outra, não esqueça de deixar também aquele like, né? Aquela opinião, aquela sugestão aí nos comentários, gente. Isso ajuda demais aí. O que vocês estão achando dessa série? Qual série que vocês gostariam que eu trouxesse? Em qual mapa vocês gostariam que eu trouxesse? Né? Lembrando que a minha preferência são mapas Prepare-se brasileiros, para virar tá? À direita. Até tentei instalar o ProMods, mas eu tô sem espaço no meu HD para colocar o ProMods devido tanto de perfil de mapas que eu tenho diferenciados que eu trago para vocês. Mas eu vou estar trazendo o ProMods assim que eu trocar meu Vire HD. À direita. Pegar um HD maior, com espaço maior, e vai dar para trazer. ProMods. Prepare-se para virar à esquerda. Nós estamos chegando aqui na rodoviária, galera. Vire à esquerda. Finalmente chegamos. Finalmente mesmo, né? É que eu vou estacionar? Ok. Sai. Então vamos lá. Finalzinho. Fazer as coisas. Então, gente, eu já agradeço muito aí. Peço muito esse carinho porque o seu like, a sua inscrição ajuda demais o canal. Ajuda muito. E também seu comentário. Porque a gente tenta trazer algo diferenciado e muitas vezes a gente quer ver, sabe, se tá agradando, se tá bom, se continua assim, se a gente quer mudar, quer que mude pra alguma coisa. Então a palavra de vocês aqui é de grande valor pro canal. Então
deixa aí no comentário isso aí. Isso ajuda demais a gente. Beleza? Chegamos em Guarapuava, estado do Paraná. Galera, chegamos aí. Pessoal, já desembarcou. É, finalizamos a nossa viagem, nossa quarta viagem. Vamos lá, vamos ver uma coisinha aqui. Abre o mapa. Temos aí 32. É, dá pra gente fazer alguma coisinha antes aqui. Pelo menos pegar mais uma viagem pra gente iniciar ela. É, galera, nós estamos aqui no Paraná. Cadê? Nós estamos aqui em Guarapuava, no Paraná. A ideia é a gente voltar, passar aqui próximo a Ponta Grossa, né, próximo a Curitiba, ou descer por aqui. Então, vamos ver o que vai acontecer. O nosso destino é aqui, ó. Falta aí 1.340 km praticamente aí. De onde nós estamos até Tui. 1.300. Nós estamos no 13º capítulo. Nós temos 14º e 15º. Acredito eu que vamos fechar um pouquinho mais que de 15 capítulos. Galera, 1.000 km para rodar é muito chão. É 1.400 km praticamente para rodar. Vamos dividir em 3 aí, seria 700, 600 km. É. Deixa eu ver aqui, 1.200, 1.300, 1.400. É, galera, seria aí. É, eu iria rodar aí 400, 500 km cada viagem, né? Vamos fazer o seguinte, vamos ver o que a gente pega de viagens. Eu não vou iniciar ela aqui, eu vou iniciar ela na próxima, tá? Mas vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui nessa rodoviária mesmo. Vamos ver se tem alguma coisa aqui na rodoviária que dá pra gente ir. Algum passageiro, alguma... A gente tá pegando. Ver se tem algum passageiro que queira ir pro nosso destino. Lembrando que é rumo ao sul. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem passageiros pra gente aqui. Do jeito que a gente tá querendo, né? Vamos ver. Mercado de fretes. Legal. Aqui na rodoviária não tem passageiros nenhum. Eu vou fazer o seguinte. Vou dar aquela atualizada. Na verdade, eu vou dar aquela cochilada. Vou estacionar o ônibus ali no estacionamento. Pega. Dá aquela cochilada aqui na rodoviária mesmo. Parecida ali, vai estar. Deixa lá atrás. Aqui apareceu. Então vamos puxar pra frente. Senta só o ônibus. De mão, faróis desligados e vamos cochilar um pouquinho. Até umas, deu 9 horas, tá ótimo. Vamos ver se agora já apareceu viagem lá, né, galera? Se apareceu alguma viagem pra gente tá indo aqui. Já tem alguma coisa. É,
realmente não tem nada nessa rodoviária. Nenhum passageirozinho para salvar a pátria nossa, né? Então, deixa eu pegar aqui, deixa eu sair da rodoviária. Pera só, deixa eu ver o que a gente tem aqui no mapa. Pra gente tá podendo ver o que dá pra fazer aqui, quer ver? Tô aqui na Guanabara. Vamos ver se a gente tem passageiros em Guanabara ali. Vamos lá ver. A gente pega. Aviação Guanabara tem passageiros pra gente poder pegar o nosso destino. Se não tiver, a gente desce pra próxima cidade aí, né? É só procurar esse passageiro pra finalizar a nossa gameplay aí, que tá faltando alguns minutinhos, né? Acho que a entrada da Guanabara aqui. Isso aqui tem alguma coisa pra gente, né, galera? Opa, essa aqui é Caçapava do Sul. Onde é Caçapava? Ó, rapaziada, olha essa viagem. São quantos quilômetros? 874 quilômetros. Olha que beleza. Que beleza. Nós estamos chegando no Sul, galera. Dá para chegar no Rio Grande do Sul com ela, hein? Rio Grande do Sul nos aguarda. Olha que beleza. Vamos pegar essa viagem, então? Pegar essa viagem. É lógico que nós vamos pegar essa viagem, né? Então, galera, eu vou posicionar um ônibus lá, já vou embarcar os passageiros, então a gente vai dar início na próxima, no próximo capítulo aí, que é o nosso 14º capítulo. Gente, vai ficar em um pouquinho mais de 15 capítulos nossa viagem aí, mas tá indo beleza, tá indo beleza. Cadê os passageiros ali, ó? Ah, mas que é isso aqui, cara? Olha aqui, olha isso aqui, gente. Rapaz, eu vou ter que usar um F9, hein? Zero F9. Então era zero F9 pra poder pegar esse passageiro aqui. Falei isso. Gente, quando acontecer isso, eu vou dar essa dica pra vocês, tá? Tá vendo aqui, ó? A carga tá... Acontece muito, principalmente com aquela cargazinha que eu tenho, esse mod de passageiros que eu tenho aqui no canal. Algumas empresas acontece isso aí, ó. Deixa eu tentar ver se vai pegar. Não vai. O que que eu faço? Eu uso a câmera zero e a F9. Desfruta da viagem. Passageiros estão embarcados. Agora vou tirar uns passageiros só pra ver. Aí, agora ela acertou a carga. Então... Tudo preparado. Podemos partir. Eu vou deixar aqui. Do jeito tá aqui pra gente começar a nossa próxima gameplay, beleza? Então fica essa dica pra vocês aí. Tecla 0, câmera 0 e depois a tecla F9. Pronto, pegou os passageiros. Beleza? Acontece muito isso aí. Gente, um abraço pra você. Até o nosso próximo capítulo, se Deus quiser, da nossa série. Gente, é o 14º capítulo. Faltou nem 1.400 km pra gente chegar lá em Chuí, tá? Então a gente vai
viajar bem, hein? Aquele abraço pra vocês, fiquem com Deus. Até nossa próxima gameplay. Eu fui, valeu!